Vai começar agora, imediatamente, o gato brigando com o cachorro e o dono reclamando. Que dom, velho. Como é que esse moleque faz isso? Nossa, eu sei fazer também! Nem fudendo! Nossa, que da hora! Eu não sabia que eu sabia saber. Que foda. Será que se eu fazer isso, por exemplo, eu impressiono alguém, a pessoa fala assim, o que você sabe imitar? Ah, eu sei imitar o Lula, eu sei imitar o Bolsonaro. Eu falo, eu sei imitar um gato e um cachorro brigando. A pessoa faz aí então, deu. Um cachorro pequeno, tá? Ó, cachorro grande. Agora é um cachorro pequeno. E o gatinho. Sai, cachorro, sai! Perfeito.